Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Um espaço de cura, consciência e despertar espiritual. O tema de hoje é uma revelação profunda. Anda sobre as águas da vida, Mateus 14, versículo 29. A história de Pedro caminhando sobre as águas é muito mais do que um milagre bíblico. É um mapa espiritual. Um ensinamento sobre como ativar a fé verdadeira, elevar a vibração e acessar o poder interno que Deus colocou dentro de cada um de nós. Em Lucas 17, versículo 21, Jesus disse: "O reino de Deus está dentro de vós." Isso significa: você não precisa buscar Deus fora. Você não precisa correr atrás de milagres. O templo, a presença, o poder, tudo está dentro de você. E se Deus habita dentro, então, o poder de criar vibrações elevadas está dentro. O poder de manifestar está dentro. O poder da fé está dentro. O poder de andar sobre as águas da vida também está dentro. A água representa a vida. Os problemas, os desafios, as emoções instáveis, as tempestades. E a fé é o que nos sustenta sobre tudo isso. Mateus 14, versículo 29 diz: "E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas para ir ter com Jesus." Repare. Pedro só conseguiu caminhar enquanto manteve a vibração da fé. Enquanto seu olhar estava fixo no divino. Enquanto ele acreditava. Mas no momento em que o vento ficou forte. No momento em que ele deu atenção ao medo. Ele afundou. Esse é o código espiritual. Não é o vento que derruba um homem. É a perda da vibração da fé. Fé não é pensar positivo. Fé não é torcer para que dê certo. Fé é estado vibracional. É quando a mente, o coração e o espírito concordam com uma única verdade. Eu posso, porque Deus em mim pode. Neville Goddard chamava isso de estado assumido. Ho'oponopono limpa o que bloqueia esse estado. E Jesus dizia: "Se tiverdes fé, nada vos será impossível." A fé verdadeira nasce quando você entende que você não está sozinho. Deus está dentro de você. Você é templo do Espírito. Sua vibração cria a ponte. O invisível responde ao estado interior. A fé não é buscada. A fé é ativada. Aqui está o caminho mais claro e profundo. 1. Silencie o mundo exterior. A fé não nasce no barulho. Ela nasce no silêncio interior. Respire. Foque no coração. Sinta a presença divina que vive em você. 2. Assuma a realidade desejada como já concluída. Neville ensinava: assuma a sensação do desejo realizado. Fé é isso. Um estado interno que antecede a realização externa. 3. Limpe as memórias que sabotam. Diga: eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Isso remove o que afunda sua vibração. Isso dissolve os ventos emocionais. 4. Mantenha o olhar no divino, não na tempestade. Pedro não afundou por causa das ondas. Ele afundou porque olhou para elas. O foco é vibração. O que você foca, expande. 5. Sinta-se unido ao poder maior. Repita diariamente: Deus em mim é a minha força. Eu caminho pela fé, não pelo medo. Eu sustento a vibração do impossível. A fé verdadeira é quando você sabe que não é você andando sobre as águas. É Deus em você te sustentando. Feche os olhos. Respire profundamente. Imagine a cena. Você está diante de um mar agitado. Um símbolo da sua vida, das suas preocupações, dos ventos que tentam te derrubar. Agora, veja uma luz brilhando sobre as águas. Essa luz é a presença divina que vive dentro de você. Sinta essa presença dizendo: vem. Dê o primeiro passo. Sinta a água firme sob os seus pés. Sinta a confiança. Sinta a vibração da fé te sustentando. Agora diga com força: eu caminho pela fé. Eu sou sustentado pelo divino dentro de mim.
Nenhum vento externo pode derrubar o que Deus sustenta. Respire e repita. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Fé inconstante, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. A vibração da fé está sendo ativada agora. Obrigada. Assim como Pedro, você também pode andar sobre as águas da vida. Porque o divino vive em você. Porque o templo de Deus está dentro de você. E porque quem tem fé verdadeira não afunda. Se ele mantém o olhar no que é eterno. Se esse ensinamento tocou seu espírito, curta este vídeo e se inscreva no canal. Continuamos juntos no caminho da fé, da vibração e da criação consciente. Aloha!